Today at his DJ console, Marco Domeniconi leads you to the discovery of sound and rhythm rarely heard elsewhere. Ogni mattina un ospite di rilievo. Marco Domeniconi. Marco Domeniconi leva-o todos os dias numa viagem através de novas paisagens musicais. Estamos transmitindo agora a música de Marco Domeniconi. Marco Domeniconi vem na Agora e Melhor com Andressa e Anomalia Musical Escolares. Ogni mattina un ospite di rilievo. Con noi oggi Marco Domeniconi.